Vai aqui uma afirmação que não é observação minha, estou falando de observação multissetorial. Toda feira que eu vou, o que nós percebemos é um aquecimento ininterrupto das coisas. Como o fundo do poço tem mola, todo mundo já sabe disso, as empresas, a partir destes próximos meses, vão começar a buscar mão de obra qualificada e aonde a coisa vai ser cada vez mais complexa. Este moço, presidente da Sociedade Latino-Americana de Coaching, a SLAC, estou falando do Sullivan França, tem uma enorme contribuição para o que vai acontecer agora. Eu queria que você explicasse para eles o que representa a SLAC. A SLAC é uma empresa hoje formadora de profissionais para atuarem na área de coaching, né? O nosso principal foco é formar esses profissionais para que eles possam, dentro das organizações, capacitar outros profissionais, ou seja, atuar especificamente dentro de um processo de desenvolvimento de competências, né? Como é que isso se dá? Hoje as empresas instituem modelos de competências, comportamentais, que são inerentes ao cargo que o indivíduo desenvolve dentro da organização. E se não existir um acompanhamento desse profissional com foco no desenvolvimento das competências que estão diretamente ligadas ao planejamento estratégico de muita organização, muitas vezes o profissional entrega um resultado aquém do que se espera. Então, o nosso objetivo com o processo de coach é atuar dentro das organizações facilitando esse processo de desenvolvimento do profissional. É muito, muito importante isso, treinar as pessoas, porque o que está se avizinhando é isso. Você já deve ter percebido que as empresas vão começar a buscar pessoas e precisam de pessoas qualificadas, capacitadas, e precisam dos treinos, as pessoas que vão treiná-las. E aí entra a SLAC. A gente sempre fala, Carlos, que as empresas, elas muitas vezes contratam pelo currículo e quando a gente olha para o currículo, a gente está olhando para as competências que supostamente o indivíduo tenha, né? Mas o dia a dia vai mostrando se esse sujeito tem ou não tem essas competências. Então a gente costuma até usar uma frase que é emblemática, de dizer que as competências abrem portas e os comportamentos fecham. O processo de coaching, ele vem justamente para conseguir aliar esses dois processos, não só comportamentos, mas também competências, né? E através desse processo fazer com que o profissional performe cada vez mais e atinja o resultado que a empresa tanto espera dele. Para finalizar, se você tiver que neste momento dar uma dica para o mercado, o que é que você proporia, tanto para a empresa quanto para as pessoas que estão buscando treinamento? Muitas vezes os empresários, as pessoas que estão à frente dos negócios, à frente da empresa, entendem que muitas vezes o processo de desenvolvimento, ele é um processo caro ou é um processo dispensável, né? Tem uma frase que corre no mercado que a gente sempre diz o seguinte: pode parecer caro treinar, mas é muito mais caro não treinar o teu colaborador. E tem aquele outro paradigma do empresário muitas vezes que é: ah, eu treino, mas essa pessoa, depois que eu treinar, ela vai embora. Se você não treinar, vai custar muito mais caro ela sem treinamento dentro do teu negócio. Então, é o barato que sai caro. SLAC, não precisa falar mais. Muito obrigado, muito sucesso e a gente está à sua disposição. Um abraço, eu que agradeço. Especial para o canal Band News. A gente continua aqui direto do Conar. Até já.